E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo de Farm Simulator 19 aqui no mapa Agronópolis. É mais um episódio aí da nossa série, dando continuidade. É o oitavo episódio, galera. No episódio anterior tava colhendo milho, tá? Já trouxe aqui o carretão, já descarreguei lá, já trouxe a ceifa também para cá, a plataforma de soja que tava lá na loja. Já devolvi a plataforma de milho, né? Que o dono da oficina lá tinha me arrendado. E o milho que sobrou, né? Sobrou 3.090 litros. Eu coloquei um pouco ali no. Coloquei 90 litros ali já no galinheiro. Já joguei ele para as galinhas. E eu enchi esses dois bags aqui com milho, tá? Para deixar para tratar das galinhas ali. O milho tá muito caro para comprar, né? Quando você produz e vende é barato, mas para você comprar é caro, tá? E as galinhas estão aqui, ó, produzindo os ovos ali, né? No episódio de hoje, galera, nós vamos começar a mexer com as batatas, tá? Eu já vou até a loja. Eu tive que alugar uma máquina. Ela já tá lá no campo, né? Porque eu não tenho nenhum equipamento para mexer com batata, tá? Eu aluguei também uma esteira, né, para embalar. E a dona Lourdes lá do dogão da Lourdes me encomendou quatro caixas de batata. Vou ter que separar para ela quatro caixas de batata, né? Então vamos lá, vou até a loja. E primeiro a gente vai fazer separar a encomenda, né, da dona Lourdes, e depois o resto a gente vai eu vou ter que vender aquelas batatas lá, porque eu também não tenho lugar para armazenar. Já vou vender direto, tá? Vou ver onde que tá pagando mais. E vou vender direto lá. Poderia ter um ponto de venda naquele restaurante Barril também, né? Quem sabe a gente pode colocar um ponto de venda ali. Ó, você já viu isso? Quem tá na rotatória não tem preferencial, né? Tive que socar o pezão no freio, ainda mesmo assim ainda raspou a frente do meu Uno. Aí, descascou, ó. Eita! Já fiquei no prejuízo. Ah, estamos aqui chegando aqui já na loja. Opa, é que não. Vou entrar por aqui mesmo. Ah, essa é a esteira que eu vou ter que levar lá, galera. Na verdade, assim, eu nunca usei ela, tá? Nem nunca testei, eu nem tenho ideia de como que funciona isso aqui. Vou descobrir agora. Mas pelo que eu entendi, ela já paletiza a batata, a beterraba. E eu acho que não vai dar pra levar no Uno, hein? Ixi, vou ter que vir com o trator aqui. Caraca, o Uno não leva isso aqui. O Uno não leva, galera. Vou ter que vir com o trator buscar. A única coisa que a gente vai tentar levar vai ser as caixas, né? Cara, eu vou ter que deixar uma empilhadeira aqui na loja, né? Porque ficar vindo com o trator aqui toda vez é complicado. Ver se o Uninho leva pelo menos uma, né? Aí eu já levo. Opa!
Dá mais um toquinho aqui pra ajeitar. Tá em cima do bagageiro mesmo. Aí, ó. Show de bola. Show de bola, galera. Ó. Show de bola, né? Eu vou deixar ele aqui, depois eu venho. Já vamos lá então, galera. Eu vou deixar o Uno aqui. Depois eu venho buscar as outras duas caixas. Que a dona Lourdes pediu 4 ali, sabe? De dogão da Lourdes. Já vamos já dar início, né, na colheita de batata. Eu acho que eu vou ter que comprar algum reboque para puxar no Uno, né, alguma coisa para que dá para fazer esse serviço pequeno assim, sabe, de encomenda. Vou ter que comprar algum reboque pequeno, né? Depois eu vou dar uma olhada ali no que tem disponível ali na loja. Se ela tivesse pedido uma ou duas, nós teríamos resolvido o problema. Mas ela quer 4 caixas. Ela quer 4 caixas de batata. É porque ela ficou sabendo que eu ia colher, né? Ela viu eu conversando ali com o dono da oficina sobre a máquina de a colhedora, né? De batata que eu fui lá alugar dele. Que ele tinha uma lá. E aí ela aproveitou e já fez a encomenda. E a gente vai atender aí o pedido da dona Lourdes, do dogão da Lourdes. Eu não tenho nada de batata, né? Se for mexer com isso aqui, tem que comprar os maquinários. Mas eu não, sinceramente, eu não gosto, galera, de mexer com batata e nem com beterraba. Um processo muito manual, né? E as máquinas são pequenas, não rende serviço. Esse tratorzinho que não anda, 32 km. Opa.
tem ideia, galera, de como que funciona essa esteira aqui. Vou aprender agora com vocês. Ó, o outro Márcio já tá aqui com a colhedeira de batata. Esse dono da oficina, ele tem as coisas, hein? Ó, é a colhedeira da roupa, a Killer, né? Tem até a imagem aqui de um javali, de um porquinho comedor de batata. Faz sentido, né? Uma colhedora que colhe batata. E geralmente se um porquinho desse aqui encontrar uma roça de batata dessa, ele faz um estrago. Não só na batata, mas no milho também, né? Eu vou trazer, galera, as outras três caixas que tá lá, tá? Já pra cá, já pra separar a encomenda da Dona Lourdes, beleza? Aí, galera, de volta aqui. É, não teve jeito, eu tive que alugar mesmo uma carretinha lá na loja. E já trouxe aqui já as caixas de batata, né? E vamos dar início aqui então na colheita. Vamos ver como é que funciona também esse trem aqui que eu nunca usei. Tirando aqui, né? Quase igual fazer silagem, né? Com a ensiladeira. Galera, ele não é pra isso. Não sei por que plantaram batata aqui, mas eu já comprei ele assim, né? Então realmente não tem muito o que fazer.
pouco mesmo, não tem o que fazer. Vamos tentar, galera, diferente. Vou tentar colher fazendo a bordadura, igual eu faço. Ver se vai dar certo, porque aquela parte ali é muito ruim, tá cheio de árvore, e acho que o trator não vai passar. Tem jeito, galera. Eu vou ter que estragar um pouco mesmo da batata. Não tem o que fazer. É muito ruim aqui, não tem espaço, né? Eu não vou ficar forçando muito, porque senão é perigoso também estragar o maquinário. Aí já acaba ficando mais caro. Estragar o menos possível, né? Vamos ver. Quase enchendo também. Não, tá 30% ainda, né?
estragar o menos possível, mas mesmo assim ainda encheu, galera. Vamos despejar ele agora, ver como é que não vai dar certo isso aqui. Pagar pelo menos custo que eu tive com os maquinários, né, os equipamentos, tá bom. Dura se não pagar o custo. Já vamos separar aqui da Dona Lourdes primeiro. Pegar essa aqui que tá em cima primeiro, né? Já também para encher ela.
Show de bola, galera. É isso aí, galera. Esse episódio vai ficando por aqui, tá? Eu vou terminar aqui de separar a encomenda da Dona Lourdes, lá do Dogão da Lourdes, tá? E no próximo episódio aí já devo entrar finalizando a colheita da batata, tá? Muito obrigado aí você que está acompanhando e curtindo aqui a nossa série no Agronópolis. E até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau. With you.